Mandei fazer uma canoa, fundo preto e barra clara, dois remo de Guarantã e o Guarejão de Guaiçara. Deixa a lista, ver a lista. Ai, quatro desses, ó. O apoio peço uma roupa, jogo na água, o bote para. Pega aí, ó. Deixa eu pegar. Aqui, ó. Alô! Só eu não peguei nenhum, pô. 8 quilos cada um? Esse aqui tá 10 quilos, pô. 10 quilos, né? Deu uma trela de cachorro, o marejo e a caiçara, a sua especialidade, orienta e capivara. Corta os cachorros no rastro, vai rebentando o taquara. Ah, agora estão filmando a panda vara lá. E aí, tio, tá cansando o braço aí? Aí, ó. Eu tenho uma cartucheira de qualidade bem rara. Ele não tá dando é uma dois canos tronchado, que até branchão ela vai. Marcada, bichona. Viu? Canta deita na fumaça, na hora que ela dispara. Você vê, a maré tava subindo ainda. Aí, ó. Que menina. Boneca. Ô, oh, segura, grossone! Não bate muito. Bonita. Show de bola. A anta vai se apincha na água, na correnteza não para. Vai com a cabeça de fora e a dois canos já dispara. Aí, mostra a bicha. A bicha prancheia na água, é só fisgar ela na vara. Aí, aí é bonito. Deu uma olhadinha. Mas aí marcou meu tempo nem de filmar, rapaz. Olha só que beleza. Do couro e eu transo um laço, tá cabeçada e tá rege as caras. Demais, a carne eu vendo no açougue,